tu falas dessa seriedade do jornalismo e eu, quando era miúdo, essa era a ideia que eu tinha do jornalismo. Eu adorava aqueles filmes, tipo Homens do Presidente, em que os jornalistas eram os heróis, eram as pessoas que lutavam pela verdade. Eu lembro muito bem de ser puto, estava para ainda 11º ou 12º, e ia com um amigo meu a quizzes, que na altura acho que só havia um, que era ali em Santos. Aqueles quizzes que se faz, pronto, o MC faz 50 perguntas e aquilo, quem ganhava sempre eram os jornalistas. E eu tinha os jornalistas, eram aquelas pessoas que sabiam tudo. Hoje em dia, não querendo dizer mal, mas se calhar os jornalistas são também eles próprios responsáveis pela quebra de confiança e neles próprios, porque pronto, haverá muitas razões para isso acontecer, mas a verdade é que eu, pelo menos, já não olho para o jornalismo ou tenho sempre cuidado, porque sei que aquilo que estou a ouvir pode não ser bem assim, porque o título da notícia pode estar descontextualizado para gerar mais cliques. E pronto. Onde é que isto... em relação aos youtubers. Isto, pronto, para falar do lado da seriedade. Portanto, ou seja, dizermos que os youtubers não são sérios como fonte de informação, acho que se também pode alugar o do jornalismo também. Os youtubers como fonte de informação. Lá está. Houve há um... pai, no ano passado houve aquela polémica com um dos youtubers que dizia imensas asneiras e diz aos miúdos para... Ah, não sei o quê, se a tua mãe te acordar, dá-lhe uma chapada, ou era o professor, era qualquer coisa assim. E gerou-se uma polémica enorme com o Nuno Marco e acho que até foi a Ana Galvão que falaram sobre isso, porque achavam que os youtubers, com o poder de disseminação que têm, não deviam, ou deviam ter uma preocupação na forma como depois os miúdos vão agir perante aquilo que eles dizem. E acho que, lá está, isto não há aqui preto nem branco, é muito cinzento, que é, por um lado, os pais é que têm que controlar aquilo que os miúdos veem. Pronto, começa por isso. Os miúdos têm hábitos desenfreados de consumo na internet, tanto podem estar a consumir o WANT como mil outras coisas muito mais prejudiciais. Portanto, pronto, lá está, pais esses que talvez por iliteracia digital não têm a mínima noção daquilo que se passa na internet e daquilo que lá está. E se calhar para muitos essa polémica foi um abrir de olhos de, epá, passam-se aqui coisas que eu não sei. O miúdo agarra só o iPad ou o telefone e está a fazer coisas que eu não sei. Depois também houve aquele... Eu não me lembro do nome da polémica, mas soubeste aquela polémica que era... Havia vídeos no YouTube, a canais de YouTube, que faziam vídeos para fazer um trigger no search do YouTube. E que, imagina, punham... O título do vídeo era Spider-Man Frozen Elsa não sei o quê, para fazer com que aquilo aparecesse nos resultados de pesquisa dos miúdos. E depois os vídeos, que acho que ninguém sabe bem como é que aquilo se era feito automaticamente por uma máquina ou não, ou se era alguém a fazer de propósito, mas os vídeos eram super chocantes, com, por exemplo, o Spider-Man a fazer sexo com a Elsa e tipo arrancava-lhe um braço e coisas assim super chocantes. E os pais não faziam a mínima ideia que os miúdos estavam a ver isto. Mas de quem é que é a culpa? É do YouTube? É de quem faz os conteúdos? É dos pais? É dos miúdos? Pronto, há aqui... Acho que é aqui muito cinzento. Agora, eu só posso dizer, eu, enquanto pessoa que estou a fazer conteúdos para a internet, eu sinto-me, mas também é pela minha forma de ser, eu sinto-me ultraconsciente em relação àquilo que acho que podem ser as consequências. Também porque trabalhei numa empresa muito tempo em que eu estava responsável pelo marketing digital e a nossa audiência era, a maior parte eram miúdos, adolescentes e mais novos, e então nós tínhamos, eu principalmente, tinha de ser super consciente naquilo que transmitíamos, o que me também despertou para esse lado. E pronto, eu sou, agora, não sou ninguém para dizer aos outros para serem. Acho que lá está, se calhar se eles fossem mais conscientes e mais polidos, os miúdos não gostavam daquilo que eles fazem, porque os miúdos gostam é de os ver a tirar o iPhone para a sanita e a saltarem do segundo andar do prédio. Mas lá está, olha, o Herman,
no último episódio da Roda da Sorte, nos anos 80, levou uma caçadeira para o estúdio e começou a destruir o estúdio com tiros de caçadeira. Coisa que hoje em dia era um escândalo gigante e nunca vi nenhum youtuber dos nossos, se calhar nem nenhum no estrangeiro, a destruir nada a tiros de caçadeira. E o Herman fez isso em horário nobre na televisão. E toda a gente acha super piada e eu acho aquilo hilariante, mas... Lá está, acho que as pessoas perdem um bocado por exemplo, outro exemplo, o curto-circuito, quando eu era miúdo, eu adorava o curto-circuito, eu comecei a ver o curto-circuito no tempo do CNL, Canal de Notícias de Lisboa, com o Unas e com a Rita Mendes, e eles faziam cenas com o Alvin depois, que hoje em dia seria completamente impossível fazer na televisão, tipo, conversas super porcas mesmo, e lá está, eu vejo... Eu não vejo muita diferença naquilo que eles faziam na altura daquilo que os youtubers fazem agora. Estavam na televisão, os outros estão no YouTube, não há muita diferença. Eu espero não estar a induzir em erro, mas eu tenho quase a certeza deles na televisão, no estúdio, terem posto a dar tipo um canal porno codificado, com aquilo codificado, mas a vermos o que é que estava a acontecer lá. E eu era tipo, tinha 14, 15 anos.